Preparado? Preparadíssimo! Olha, gente, quadro de bar em bar. Hoje estamos no bar da Casa do Norte e bar do meu amigo Júlio. Cara, tem cachaceira aqui até o mais hora. Só esperando aquela dose de pitu. Daqui a pouco tem rodada de pitu pra todo mundo. Cadê o grito dos cachaceiros? Tem cachaceiro demais, gente. Demais aqui. Vai eu e o Júlio com a dosezinha de pitu pra todo mundo. Daqui a pouco aguarde. E agora aqui no palco para o programa Rodrigão da Parada e sua gente, meu grande amigo Durval Show. Chama que é sucesso. Bicho, é comigo. Essa aqui vai em nome de Brasil Tour Turismo 360 e meu amigo aí, turismo também, né? O Marcolino, meu amigo lá de divulgações, né? Brasil 360 Tour. Vamos lá então. Chama aí Durval Show. Aqui a pancada é segura.